Começou, né? Aí o jeitinho sobe ali. Nem ouve. Ah, então, a Belinha não tem. Não é essa pra ela. Nem ouve, cara. Só não sai da trilha. Yeah.
Botaram no meu toba agora, hein? Caralho. Motoca e nós. É nóis, gordinho. É nóis, velho. Não tá, caralho. Não tá. Limpa ali onde que ele parou ali?